Graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Para a honra e glória do Senhor, estamos aqui mais uma manhã para meditar na palavra de Deus, a Bíblia, que é uma carta de Deus para nós. E é a Bíblia que nos ensina sobre o amor verdadeiro. Lá no livro de 1 João, no capítulo 3, no verso 18, diz assim: Filhinhos, não amemos de palavra nem de língua, mas por obras e em verdade. Todo o egoísmo é condenado pela lei de Deus. E o novo mandamento que fala para nós no Novo Testamento, na verdade não é um Novo Testamento. Há uma pequena mudança. Jesus, no Antigo Testamento, está escrito assim: ama o teu próximo como a ti mesmo. No Novo Testamento é: ama o teu próximo como eu vos amei. Agora nós temos que amar o nosso semelhante como Jesus nos amou. Um amor incondicional. Um amor que não tem nada de egoísta, não tem nada de negligente, não tem nada de indiferente. Um amor completo. E que amava não somente aos bons, mas também aos maus. Esse é o amor que Cristo quer que nós tenhamos uns pelos outros. Tenhamos bondade para com aqueles que são oprimidos, os pobres, os aflitos, os tentados. Na obra de Deus, na obra de santificação da nossa vida, os frutos da santificação é o amor. A melhor oportunidade para fazer o bem é agora. Para levar a luz de Cristo é agora. Para transmitir bênçãos palpáveis é agora. E quando nós fazemos essas coisas, nós sentimos Jesus perto de nós. Quando nós fazemos um ato de misericórdia, de amor, de bondade para com o outro, sentimos que estamos fazendo ao próprio Jesus. Se nós procurarmos andar sobre a jurisdição da lei de Deus, nós vamos cuidar dos interesses dos nossos irmãos. Porque vai ser como se fosse o nosso próprio interesse. Sabe quando aquele irmão ou aquela irmã angustiado pede: orem pelo meu filho, pela minha filha, que estão numa situação difícil, e eles choram? Nós deveríamos sentir essa mesma dor, como se fossem os nossos filhos. Porque são os filhos dos nossos irmãos, das nossas irmãs. É da nossa família. Devemos ter o mesmo cuidado que teríamos conosco, com os nossos. Quando alguém pede oração pelo seu casamento, devemos orar como se fosse o nosso casamento que estivesse em risco. A piedade genuína manifestada dessa maneira, ela é mais valiosa aos olhos de Deus. Porque Deus lê os nossos pensamentos e as intenções do coração. E ele sabe se as nossas declarações de amor pelos nossos irmãos são verdadeiras ou não. Ou se são só exibicionismo. Os que são cristãos verdadeiros podem dizer: tudo o que pedimos recebemos dele, porque guardamos os seus mandamentos e fazemos o que é agradável à sua vista. 1 João 3, verso 22. Com que cuidado deveríamos nós examinar os motivos que nos levam a fazer o bem? Quando seguimos a inclinação do coração natural, separamos nossa alma de Deus. Embora os lábios possam declarar que somos totalmente do Senhor, mas isso não é verdade. Mas quando o nosso coração está totalmente entregue ao Senhor, é um coração dirigido pelo Espírito Santo, nós nos ligamos a Deus e com certeza estaremos ligados aos nossos irmãos. Com a Bíblia aberta diante de nós, olhemos ao santo espelho de Deus e vejamos se nossas práticas e planos são de fato santos. Veja que coisa. Nós vamos observar pela Bíblia, pela palavra de Deus, o caráter de Cristo, o caráter do nosso Deus. E aí nós podemos avaliar se nós somos realmente separados para Deus.
Devemos nos perguntar: este é o caminho do Senhor? Se ferimos o nosso irmão ou ao nosso próximo, teremos que encontrar a pessoa magoada diante do trono de Deus. Já pensou? E você vê que tem uma diferença se você magoou o seu irmão, e aí estamos falando do teu irmão em Cristo. Do seu semelhante é aquele que não é seu irmão em Cristo, mas é o seu semelhante, é seu próximo. Nenhuma diferença de crença nos justificará ter invadido os direitos do outro. Ah, mas é porque ele não acredita no mesmo que eu acredito? É porque a religião? É porque a questão social? É porque a educação? É por isso que eu tratei assim, ou que eu fiz isso ou aquilo com o meu irmão ou com o meu semelhante? Não, isso não justifica você não respeitar o direito do outro, negligenciando a justiça e o juízo. Porque o próprio Jesus respeitava o direito de todos nós e respeita. Por isso nós temos livre arbítrio. Será que a mente de Deus, conforme revelada na sua santa lei, tem sido guia da nossa vida? Se for assim, amor, alegria, paz, isso mesmo, a paz celestial, serão trazidas à nossa vida aqui embaixo. Você sente amor pelo próximo? Você é uma pessoa alegre? Você tem paz? Se você não tem nada disso, você não serve ao Senhor. Você está perdido. Que Deus nos abençoe, que nós possamos colocar a nossa vida no altar e ter o amor verdadeiro de Jesus. Porque sem amor, nós não iremos herdar a vida eterna. Amém? Permitindo Deus, aguardo vocês amanhã para continuarmos falando sobre a Bíblia, a carta de Deus. Lembre-se de ler o livro de 1 João, capítulo 3. Até amanhã.